Está no ar mais um hashtag MultiTV, o seu programa 100% londrinense. Eu sou o William Araújo e hoje eu estou aqui no último dia da exposição, domingo. Muita coisa acontecendo aqui e eu quero mostrar para vocês um pouco, de uma maneira um pouco diferente, o que acontece por trás das câmeras e as pessoas responsáveis por fazer tudo isso aqui acontecer. E uma dessas pessoas está aqui e eu vou conversar com ela agora, que é o cara Marquinhos. É o cara, o cinegrafista, um dos cinegrafistas, tem o Shima, daqui a pouco vou conversar com ele. Marquinhos, mais uma exposição, o que você tá achando, cara? Como foi esse ano? O que você achou? Foi muito bom. Qual que é a sua função? Explica pra gente. Minha função é gravar você, gravar a Lenise, gravar a Paula, a Sara e todo mundo que tá na frente da câmera. Sabe essas imagens bonitas que vocês veem aí na MultiTV? Esse é um dos caras responsáveis por fazer isso daqui acontecer. Vocês colaboram, né? Tem que ter beleza do lado, na frente da câmera pra ficar bonito. Quantos anos de carreira, Marquinhos? Ah, eu trabalho com isso desde 89. Bastante tempo, né? Então, tá, gente, esse é um dos caras que está aqui. Eu também estou do lado da Lenise, minha querida apresentadora, minha diva de TV. Está aí acompanhando, vocês estão vendo aí flash de ao vivo direto. E também tem a Sara que está aqui. Hoje está todo mundo aqui, domingão. Tem bastante gente aqui, ó. A Sara está aqui também. Sara, me diz aí, o ano passado trabalhamos aqui na exposição, mais um ano, o que você achou, como foi esse ano pra você? Ano passado foi nossa estreia, né, William? Verdade. Esse ano a gente pôde aperfeiçoar um pouquinho mais e cada ano aprendendo um pouquinho, né? Um pouquinho mais, sempre, né? Então, gente, aqui vocês viu a Sara, viu a Lenise, me viu, a Paulo, o Paulo. A gente sempre tá entrando ao vivo, mas tem muita gente que faz tudo isso acontecer, que é o Marquinhos, o Shima, enfim. Vocês estão vendo aí na matéria todas essas pessoas que fazem tudo isso acontecer. Gente, aqui nos estúdios da MultiTV não para. Aqui, ó, a Lenise vai conversar agora com o Assis Garione, que é o presidente da Sociedade Rural do Paraná. Ele vai fazer um balanço geral do que tá acontecendo. Então, aqui eles já estão conversando, combinando o que eles vão fazer na entrada ao vivo. E o pessoal, os cinegrafistas, já estão vindo para cá. E tem uma parte aqui que é muito importante, que é o pessoal que faz os cortes. Faz corte ao vivo, enfim. Uma dessas pessoas é o Sandro. Sandro, eu não nem vou atrapalhar ele aqui, porque ele tá trabalhando, tá na correria. Estamos prontos pra entrar. 2 minutos pra entrar, Moacir Sgarione. Ó, 2 minutos ao vivo pra entrar aqui. O Sandro fica na correria. Esse é o equipamento que a gente usa aqui pra entradas ao vivo. E tem o nosso diretor operacional, Tarran, também, que sempre fica conectado que tá lá na TV, o que tá acontecendo, tudo mais. Tarran, último dia de exposição, correria. Ó, foi tudo bem, essa feira tem sido maravilhosa, eu acho que nós cumprimos o objetivo. Primeiro, que é levar informação, levar tudo o que está acontecendo na feira. E a MultiTV, mais uma vez, agora dentro do grupo Fone, esse grupo maravilhoso de comunicação, está dando um recado. É isso. Vamos fazer sempre 100% e sempre perfeito, mas para quem? Os nossos telespectadores, isso, e os nossos ouvintes, aqueles que acreditam em comunicação. Perfeito. É isso aí, gente. Então aqui não para, aqui nos estúdios, aqui entradas ao vivo. Sandro e o Tarran ficam responsáveis por essa parte de colocar a gente no ar, o áudio funcionando, enfim. Os dois ficam aqui, ó, na correria, trabalhando, vendo o que está acontecendo na programação da MultiTV, o que vai acontecer aqui. Enfim, essa é a correria aqui do stage da MultiTV Cidades. É mais ou menos assim, ó. Paulo Moreira tocando e a galera curtindo aqui, ó. Esse é mais ou menos o clima do encerramento aqui da exposição, ó. Não posso ficar nem mais um minuto sem você. Sinto muito amor. Não é samba, mas esse samba que é misto do maracatu é universal. As pessoas que fazem isso aqui acontecer é um recém-chegado aqui na casa, que é o Lucas, produtor agora da MultiTV. Lucas, o que você achou de trabalhar com a MultiTV aqui na exposição, cara? Muito legal, uma experiência muito boa. Foi bom pra você? Nossa, foi uma experiência bem diferente, assim, que me acrescentou muito.
muito enquanto pessoa, profissionalmente. É, foi uma correria muito grande, mas com certeza deu para aprender muita coisa e viver muita coisa bacana. Seja bem-vindo, você é um cara muito legal, você te conhecer, você é bem-vindo aqui na nossa casa, beleza? Valeu, Igor. Tamo junto. Gente, e também, aqui eu já mostrei pra vocês um pouco do Tarran e do Sandrão trabalhando. Tem o Ângelo também, cara, que é nosso diretor artístico, é o cara responsável por fazer toda a parte de beleza da TV acontecer, né, Ângelo? Beleza, fazer você ficar bonito. Fazer tudo ficar bonito. O que você achou mais um ano aí na exposição? O que você achou? O que você tem pra falar pra gente? Segundo ano, a equipe top, um bom conteúdo de qualidade, arrebentando na TV. É isso aí, gente. Tamo junto. Cara, mais um ano de exposição, como foi pra você, o que você achou? Cara, todo ano tem uma novidade, né? E esse ano não foi diferente. A gente teve a oportunidade de ver várias coisas interessantes, várias coisas novas, muitas novidades. E o nosso trabalho também foi bem bacana. Eu acho que deu pra mostrar um pouco de tudo que aconteceu na exposição. Esse é mais uma das pessoas que fazem a coisa acontecer por trás das câmeras. Obrigado por tudo, viu? Foi um prazer trabalhar com você nessa exposição. Um prazer foi todo nosso. Valeu! É isso aí, pessoal. Essa foi mais uma matéria do Hashtag MultiTV. Espero que vocês tenham gostado. A gente se esforçou muito para trazer muito conteúdo ao vivo para vocês que estavam aí acompanhando as nossas transmissões ao vivo na exposição 2016. E o ano que vem tem mais. A gente se vê na MultiTV.